Muita calma nessa hora, né? É o momento de você consertar sua conta, né? Está de acordo com os leaks, receberemos aí o cheat de 999 sumos e o Rei Mago no banner. E se você já está vendo esse vídeo e já foi lançado e não gastou, eu espero contribuir bastante aí com vocês estrategicamente para vocês consertarem a sua conta, né? Progredir ela ainda mais do que o habitual. Então, nesse vídeo, a gente vai bater um pouquinho de papo sobre as melhores opções para você correr atrás do ticket de 999, como é a melhor forma de aproveitar ele também e o porquê que o Rei Mago é interessante ou não para sua conta, porque dependendo que como o Rei Mago vai contribuir para sua conta, muda um pouco a vibe do ticket de 999 sumos, que acredito que o Rei Mago não estará incluso. Beleza? Então esse aí é o presente de Natal que a gente está guardando essa noite. Então vamos bater um pouquinho de papo sobre isso também. E quando lançar no global, eu vou fazer um vídeo também aqui que eu já tenho do japonês, né? Eu pegando lá a Kahuno, por exemplo. Então falando um pouquinho sobre o Rei Mago antes que a gente fala aqui do ticket. Então o Rei Mago ele já tá aqui. Eu não tenho certeza, né? Mas poderá aparecer a Kahuno, tá? Isso aí, quando for lançado, a gente avalia isso daí, se eles vão aparecer ou não. Vai ser lançado também o Kiato, né, que eles já estão aqui. E também o Gifson, né? Todos esses personagens já tem review aqui no canal, tá? De guia de mago. Se vocês gostarem de saber qual que é o potencial deles, dá uma colada. Vou deixar, fica sempre a playlist, link na descrição de guia de mago, tá ok? E vamos falar agora do Rei Mago. Então o Rei Mago, eu já tenho o guia de mago dele também, porque eu tenho ele lá no servidor japonês, ele está na minha equipe principal e é o meu melhor personagem junto com o Lotus. Então ele é um personagem azul, então isso já mostra aí a variedade de cores. Ah, eu já tenho o Lotus azul, por exemplo. Cara, vai ser muito bom ainda o Julius com Lotus. O Julius com Lotus é muito OP. O problema é que você fica com muito dependendo da sua, como é que posso dizer assim, arco-íris de cores, né? Azul, vermelho e verde, vai ficar um pouquinho limitado, que é o que acontece na minha conta, né? Atacante aqui eu tenho o Yami, azul, e tenho aqui a Noelle, traje de banho, vermelho. Acabou. Na minha conta global é um lixo, né? Em questão de variedade. E aí, o ticket de 999, eu vou tentar corrigir o que está pendente na minha conta. Mas o Julius, realmente ele vale muito a pena adquirir ele, né? Ele trabalha aí com retirar o turno dos inimigos, isso aí é muito bom. Ele é um ótimo controle, né? Então, se você gostaria de saber como jogar bem com o Julius, confere aí meu guia de mago, que tem 20 minutos só falando sobre estratégias para você jogar OP aí com o seu Julius, com seu Julius, o Rei Mago. Então, o que que acontece? Ele vai valer muito a pena e ele vai contar como mais um atacante azul na sua conta. Então você avalia aí, ah, eu não tenho um Lotus. Pô, então vai ser muito OP, porque ele junto com o Lotus vai ser os melhores atacantes azuis do servidor global. Beleza? Então você tem que pensar que na hora que você for dar os 999 sumos, você não terá o Rei Mago e você vai acrescentar mais um atacante azul na sua conta. Beleza? Caso você tenha disponibilidade de sumos, caso você tenha interesse no Rei Mago, que eu acredito que deva ser mais de 90% dos jogadores, tá? Porque ele realmente é muito OP. Ele e a Noelle são assim, ó, os melhores atacantes por um bom tempo no game, tá? A Noelle vermelha, essa daqui. Então quem tem esses dois atacantes já tá assim, ó, te linda aí em questão de quantidade de atacante aí na conta, né? Os outros seriam só para acrescentar mesmo estratégias e quantidade de atacantes mesmo na conta. Beleza, você já sabe que você vai ter o Rei Mago, que o Rei Mago trabalha com controle, ele lembra um pouquinho a vibe do Lotus, mas tem mais dano, porque ele é um atacante, então tem atributos superiores ao Lotus também. A gente confere aqui, ó, ataque dele 864, né, no level 1, e se a gente pegar o Lotus aqui, ele vai ter 765. Então ele tem ali mais de 10%, ou 10% mais ou menos a mais do que o do Lotus, sendo que o Lotus ainda é atacante em área, né? E ataques em área diminui o dano quando é alvo único. E o nosso amigo, como fala? Rei Mago, ele joga muitas vezes, né? Ele tem auto speed aqui, se eliminar o inimigo, ganha mais uma rodada extra, e aqui ele também agiliza a equipe jogar um pouco mais rápido também. Então ele trabalha muito com aceleração e tem aumento de dano, né? Coisa que o Lotus não tem aqui nas suas passivas, né? As passivas do Lotus, se eu nem me recordo agora, ah, ele tem, ó, tem aumento de ataque aqui
25% de chance de infligir penalidade de todos os ataques reduzidos a um inimigo por um turno. Então ele tem aqui um aumento de ataque, beleza. Mas o nosso Rei Mago, ele tem muito mais aumento de ataque, né? É para cada velocidade, ele tem 3% de aumento de dano e ainda aumenta o dano dele da skill 3. É dois aumentos de dano que ele tem, sendo que esse aumento de dano aqui já é superior do Lotus, né? Porque ele vai ficar aqui com no mínimo 12% de aumento de dano, se ele tiver 105 de velocidade, que é colocar 5 de velocidade bônus nele, ele vai iterar 105, totalizando 15% de aumento de dano. Então é muito melhor. E é dano causado e não ataque, beleza? Que normalmente é melhor, até onde eu sei. Então, beleza, falei aí sobre o Rei Mago, sua importância. Vamos falar agora sobre as invocações. Então, para quem não sabe, né, já foi inserido aqui o Lich e toda essa galera nova aqui, ó. O Lich foi acrescentado, Fana, esse cara que eu nem lembro o nome dele, o Veto e também o Ryan. Então, quem skipou ele, tipo eu, ou não teve a oportunidade de pegar ele, agora vai ter a chance de pegar eles. Então, esse é um problema. Não é um problema, não, é uma coisa legal dos banners que eles vão vir e vão ficar aqui na pool de magos na hora que você tentar pegar algum outro banner. Eles vão vir como trap, né? É um SSR que você não gostaria. A gente chama isso lá no Rockstar Rail de trap, ou de Genshin Impact também, para quem jogava, né? Então, se tá tirando o banner, vem um SSR que não é o do banner, é trap. Então, todos esses aqui são os trap do banner, beleza? E que estão na pool. Pool seria todos os personagens que a gente pode conseguir, inclusive o Asta do evento tá aqui, tá? O Asta traje de banho. Então, você vai ter que dar uma avaliada na sua conta no que está mais faltando. Por exemplo, avaliando primeiramente a minha conta, Lotus, um dos melhores personagens do jogo. Eu vou correr atrás do Lotus no ticket 999, beleza? Você tem que ter uma prioridade e depois uma segunda prioridade que seja mais um leque mais aberto, mais opções, porque é muito mais difícil. Eu vou deixar para vocês o meu vídeo nos cards, deu usando o ticket 999 sumos, e lá eu apresentei essa estratégia, porém já usando o ticket, que é você correr atrás do personagem que você quer. E depois você vai salvar, e aí você vai novamente continuar dando tiro até que venha dois SSR. Isso mesmo, dá para vir dois SSR. Se não me engano, eu dei uns 400 sumos, mais ou menos, para eu conseguir uma rotação aceitável. Porque é muito difícil, por exemplo, eu queria ir lá a Carrono, porque eu não tinha curandeiro, né? Não tinha Charme SSR, não tinha Noelle SSR, não tinha nem a Charme SR. Lá no servidor japonês que eu abri conta tem 2, 3 meses lá, que é uma semana depois que lançou do Global, tá? Então lá é uma conta bem nova mesmo, para quem acompanha os vídeos das prévias do japonês. E aí eu peguei a Kahono como minha primeira curandeira. E aí eu falei, ah, vou querer pelo menos dois SSR, sendo que a primeira vai ser a Kahono. Aí lá eu consegui pegar a Kahono e o Lotus. E o Lotus é um personagem top tier. Eu falei, ah, então beleza, fechei assim. Tá? E foi desta forma que eu peguei. Eu poderia ter querendo outros personagens lá, como a Rainha Bruxa, por exemplo. A Kahone e a Rainha Bruxa, eu nem sabia o que a Rainha Bruxa, inclusive, fazia na época, né? Se eu soubesse, eu tinha tentado pegar ela, inclusive. Mas enfim, eu poderia ter tentado. Mas o lance é que depois que você pega um SSR, por exemplo, eu quero o Lotus. Ah, eu queria o Lotus e um DPS novo, né? Os dois vermelhos aqui, ou os dois verdes aqui, que foram inseridos na pool. São os que eu mais queria aqui no game. Mas até rola aqui os vermelhos também. Poderia rolar. Eu peguei o Lotus, não veio dois SSR. E aí eu vou continuar dando sumos. Demora, tá? O vídeo ele ficou com menos de 20 minutos, mas a gravação deu mais de uma hora. Pra vocês terem, que eu dei muito acelerada e muito corte. Eu cortei mais de meia hora do vídeo, porque era só vídeo de ficar dando sumos. Tava chato, até na hora de editar. E aí, depois veio um Lotus e veio um vermelho. Nossa, mas eu queria tanto a Fana. Pô, mas aí se eu salvei. Salvei minha segunda rotação. Lotus e o vermelho. Aí eu vou continuando dando os sumos. Vou lá dando sumos, vou dando sumos. E aí veio uma outra rotação com o Lotus e a Fana. Aí eu fecho. Ah, se deu o Lotus com, sei lá, alguém que eu já tenho aqui que eu não quero. Por exemplo, o Asta traje de banho. Não, não quero o skip, permaneço com o
o vermelho aqui. E aí eu vou dando tiro até conseguir a rotação mais interessante que eu consegui com a minha prioridade. Então, esse é o foco. Tenta pegar aí a sua prioridade, que é o seu personagem, e depois você seleciona aqui que seria a segunda ou terceira melhor opção. Porque qual que é o lance também de você só querer assim, ah, eu quero o Lotus e quero o Raya, por exemplo, na minha situação. É que talvez eu pego o Lotus e pega aqui esse Vermilion, e eu nunca pego o Lotus e o Raya nesses 1000 sumos, que é muito difícil. Se eu não me engano, nesses 300, 400, 500 sumos que eu dei lá no servidor japonês, veio 4 vezes, eu acho, 2 SR. Era mais ou menos entre 100 a 200 sumos, vinha 2 SR. É, desse jeito. Vem muito R, porque ele não é igual o ticket de 20 sumos, que sempre vem um SSR garantido. Não, ela é sumos normal. Tem vezes que só vai vir R. Flopadíssimo, né? É bem cansativo mesmo. Mas então por isso você tem que ter muita cautela na hora, você tem que ter muita paciência. Você fala assim, ah, agora eu vou gastar a bateria do meu celular todo. Você vai ficar talvez 1 hora, 2 horas para você tentar pegar os dois personagens. Beleza, falei sobre essa questão de você ter a prioridade. Então você vai selecionar um personagem que você tanto quer. Ah, eu quero aqui então o nosso Lich. Então, depois de pegar o Lich, eu vou tentar pegar o Lich, mais um outro personagem. E aí, você vai dando sumos até sair o outro personagem, beleza? Se não sair, você garante pelo menos 1, 2 sumos, né? Com o seu principal e um outro que você acha ok, até terá os 1000. E aí, você seleciona o que deu melhor, né? Então, enfim, agora vamos falar sobre quais são as melhores opções para você ter. Obviamente, se você não tem um Lotus, é o que eu recomendaria. O Lotus, ele é muito AP. Lá no servidor japonês, com 7 meses, ele ainda é bem utilizado. Se você tem um Rei Mago, ele escomba muito, porque você desacelerar, né, retirar a mobilidade do inimigo, o inimigo ainda ficar lento, ele demora muito mais tempo para jogar. Então, lentidão com retirada de mobilidade é muito quebrado. É um combo muito da hora. Então, você já tem um combo aí azul, muito bom, né? Então, se você for enfrentar equipes vermelhas, dá para você utilizar esses dois DPS aí, que vai ficar muito AP a sua equipe, que é o que eu estou querendo fazer. Ah, eu já tenho um Lotus, como a maioria dos jogadores fizeram, menos eu, que eu fiquei com o Mas, né? Quando eu comecei a jogar, eu comecei com o Mas. E isso me prejudicou bastante, porque no passar a masmorra azul lá, tá foda. Mas enfim, a masmorra vermelha, né? Recentemente que eu fui fechar, eu só fechava com Lotus, eu fechava tipo assim, 5 vezes, pegava 5 vezes o amigo Lotus e fechava, e parou, eu não conseguia farmar o andar 15. Então vamos lá, continuando aqui, eu já tenho um Lotus, então o que que eu vou precisar? Ó, de suporte, caso você não tenha um suporte, é interessante aqui o Hags, né, ele gera um escudo aí bacana também, e é do elemento verde. Eu queria mais DPS, temos novos DPS aqui, né, os verdes muito hypado também. Temos aqui a nossa Fana também, que trabalha com queimadura, para quem curte aí uma vibe de time de penalidade, que eu gostaria que viesse a Fana também, né? Aqui, para mim, Fana, Lich ou Raya com Lotus seria o perfeito, mas eu preferia mais os verdes por questão de distribuição de cores. Eu não tenho DPS verde. Você tem que avaliar isso também. Você tem DPS de todas as cores? Você tem defensores de todas as cores? E você tem curandeiros de todas as cores, que aqui tá um pouquinho complicado. Então você tem que dar essa avaliada aí também. Você tem defensores de todas as cores? Você tem que pensar nisso. Eu daria prioridade para atacante primeiro, né? Porque curandeiro a gente não tem boas opções. Aqui talvez entre Carrono, né? Mas eu vou falar um pouquinho mais sobre a Carrono aí também, nesse vídeo. Mas no geral, eu daria prioridade para os atacantes, né? Porque os atacantes ajudam demais a fechar. Beleza? Defensores é muito interessante você pegar defensores e depois apoiador ou debuff. Então, eu diria Lotus, prioridade para quem não tem. Depois, os DPS aqui, principalmente os verdes. A gente não tem DPS verde tão legal assim, né? Porque vermelho, a gente tem aí a Noelle no banner dela. Dá para você correr atrás da Noelle também. E o Rei Mago também vai estar no banner. Então, você pode até finalizar o banner dos dois, você pegar. Lembrando, o Rei Mago, ele não deve entrar aqui, porque vai entrar um outro tipo de banner, que a gente vai ter 3 tipos de banner. Banner especial, que é o do Black Asta,
que é o do Rei Mago, que é das Charlottes, né? Que tem duas Charlottes meta lá no servidor japonês. Eles literalmente aparecem no banner e somem. Igual o personagem de temporada. E aí eles retornam recorrentemente, né? Só que eles voltam mais rápido que a galera da temporada. Por exemplo, quem não pegar Noelle agora, vai ficar muito mais tempo, né? Eu acredito que esses banners, igual do Rei Mago, ele vai aparecer uma vez, mas talvez ele apareça daqui 2, 3 meses, ele pode retornar também, pincelando com o banner que vai chegar para acrescentar na pool. Igual vai ser o banner da Kahono e o banner do Kyato. Eles devem chegar aqui no global e, quando acabar, vão entrar aqui na pool, igual entrou aí o Lich, a Fana e o Ryan também, tá certo? Beleza, depois disso, defensores, o nosso amiguinho aqui é Mas, ele é muito bom, ele é muito tanque mesmo, né? Porque ele também trabalha com controle e ele tem a sua skill 3, que dá o fortificar, então dá a redução de dano nele por 2 turnos, se não me engano. Então o Mas, ele é muito top, é 2 ou 3 turnos o fortificador Mas. Deixa eu até dar uma conferida aqui, só para dar mais certeza aqui para vocês. Então ele é muito tanque nessa parte. Então ele dá aqui, por 2 turnos, padrão, né? Ele dá o fortificar nível 3. Ele reduz o dano em 1/3 aí, sofrido dos inimigos. Então é muito OP também o Mas por isso. Então, continuando aqui da nossas probabilidades, o que que acontece? E de apoiadores, aqui não tá ainda o Lich, né? Como vocês podem ver, porque o banner já foi lançado. Então, eu diria o Mas como defensor, prioridade. Depois diria o Hags aqui, vermelho. Eu ainda não acho o Asta tão interessante assim. Então, ele poderia vir como trap, tá certo? E buffer. Temos aqui o William, mas eu não sei. Eu tenho o William, mas eu tô achando ele... Ele é muito benquista aí pela comunidade, mas não sou tão chegado assim no William. No geral, acho que seria só esses personagens mesmo interessantes, pra falar a verdade. Né, não temos, tem esse aqui também, que é defensor vermelho, que ele é até ok. Né, eu acho melhor do que o Asta, mas o Asta é bom para retirar debuff, mas é bem situacional. Né, os inimigos têm que aplicar debuff para ele ser mais interessante. Se não aplica, ele fica meio meh assim na conta, né, e não faz muita coisa. Tem essa mocinha aqui também, a Sally, que alguns jogadores gostam de utilizar ela. Então fica aí o William e a Sally como os melhores apoiadores. Penalizadores, não. Temos a Charlotte, que é muito boa, mas a gente já tem ela de graça, né? Então, seria esses personagens. E talvez vão acrescentar aqui os novos. Isso eu já não tenho certeza. A gente vai ter que avaliar quando for lançado aí no layout, se eles já vão ser lançados ou não. A Kahono vale? Então, como primeira curandeira, se você não teve oportunidade ou não tem de pegar a Mimosa Verde, e se você não tem interesse em pegar a Charme Azul, ela vale. Ela é uma curandeira legal, ela é baseada em PV, então ela é muito tanker. O problema dela é que ela é azul, então meio que dá choque aqui com... Como é que fala? Com a outra Charme, a SR também, né? Então esse aí é o maior problema dela. Se ela fosse de outra cor, principalmente vermelho, ela seria mais interessante. Que aqui, essa aqui é mais free to play. Mas só que essa daqui ela protege de outras formas, né? Ela aumenta o ataque, ela aumenta a defesa também. Ela é tanker, né? Ela é equipada com PV, então ela tem essas características acima da Charme. E dá pra você usar ela e a Charme SR na masmorras vermelhas também. Dá pra usar as duas curandeiras, você coloca a Charme lá pra ficar mais focando em ataque básico e pronto. Porque, embora ela seja uma curandeira, ela não cura tanto assim, tá? A Charme SR cura mais do que ela, se você focar só pra usar skill 2 e skill 1. Porque a cura dela é skill 3, né? Então, ela vai custar utilizar. Ela usa escudo. Ela fica usando escudo. Não, ela não cura aqui. O ataque básico é ataque básico, não cura grandes coisas, não. Mas ela é uma boa opção pra você começar. Eu faço a masmorra level 15, né? Com ela, inclusive. O Kyato, eu acho ele muito exótico. O Kyato é aquele personagem que você... Ah, já tenho, faço tudo do game. E aí eu quero brincar com personagens interessantes e peculiares. Ah, esse é o Kyato, interessante e peculiar, né? Já que ele trabalha aí com você acertar o momento de usar o seu melhor ataque com esse aumento de dano que ele tem a cada 5 buffs que ele tem. É um pouquinho complicado? É um pouquinho complicado. Eu falo mais no guia de mago dele também, tá? E seria isso, né? O Kyato eu skiparia, fácil. Ainda mais que a gente vai ter o Lotus e vai ter
o Rei Mago, são dois personagens metagame azul, né? Então é interessante você fechar dois DPS de cada cor, tá certo? É a minha recomendação. E aí, como você já vai ter de prioridade Rei Mago e Lotus, aí o Teatro fica como assim, não, agora eu vou começar a fazer meus terceiro DPS azuis. Aí ele vai entrar dentro das opções de azuis para fazer aquele investimento também, caso você queira um terceiro DPS, porque meio que você vai tirar o Lotus ou o Rei Mago para usar o Kiato, né? Então é exótico, né? Mas ele tem um dano, pela descrição de suas habilidades, até então o maior dano do game, mas se dá a cada 5 turnos, né? Complicado. Então é isso. Né, eu gostaria de comentar com vocês referente à invocação de 999 sumos. Dá uma refletida, né? Então tenta fechar aí a sua equipe. É o momento para você consertar aí a sua conta, igual eu quero consertar aí a minha conta com Lotus e tentar pegar aqui um dos personagens verdes. É a minha prioridade, mas se aí aparecer a Fana, beleza também. Então, esse seria o meu trio. É difícil conseguir, porque você vai custar, como eu disse para vocês. Se eu acho que em 400, 500 sumos eu consegui 4 vezes e veio 2 carrono, então talvez, vamos lá, pensando numa matemática aqui, 1000 vezes, 999, né? 999 vezes, eu peguei no máximo 3 sumos com o Lotus, né? Com o meu desejado, né? Aí você vai pensar com o seu desejado também. Vai vir, talvez, pode vir pra mim uma Charlotte, pode vir um... nem sei o nome desse cara, e pode vir um Asta, pode vir os três flopados, saca? Então, é muita sorte eu tentar conseguir um desses outros três, entende? Então, pelo menos garante o seu prioridade, e aí vai brincando de dar sumos até diante, e até sair alguém que você acha pelo menos mais ou menos. Lembrando que mesmo que não saia o seu segundo desejado, mas se o segundo for pelo menos alguém... razoável assim, um personagem novo que você gostaria de personagem novo, você vai ficar com ele salvo, e aí no sumo 999, você simplesmente pega o seu mais ou menos desejado, que quase certo o número 999 deve ser mais um flopadinho, porque 98% dos sumos vai ser flopadinho, né? Então é isso, galera, eu vou ficando por aqui. Esse aí foi o bate-papo sobre o ticket 999 para vocês consertarem a conta. Se vocês têm mais alguma dica, deixa aí nos comentários, que inclusive eu gostaria de deixar recomendado aqui para vocês o meu vídeo de 999 sumos. Tá vendo aqui, ó? Vou deixar esse vídeo aqui nos cards para vocês darem uma conferida de como que foi aí a minha sorte para eu tentar pegar aqui, ó. Peguei aqui a Carrono, que foi a que eu corri atrás. A pool lá do japonês é diferente, né? Ela tem mais quantidade de personagens lá também. E referente à Guia de Magos, eu já tenho aqui todos esses novos personagens, já tenho dicas aí. Então dá uma conferida, playlist, link na descrição também. Só de Guia de Mago aqui do canal, eu falando aí mais de 15 minutos sobre cada personagem, do que eu acho que eles têm de potencial aí, tanto da versão japonesa quanto do servidor global, beleza? E enquanto eu fico aqui farmando eternamente esse evento, que, pô, nem o ticket está disponível aqui para eu fazer, vou desejar aí para vocês boas festas, bom fim de ano, e a gente se vê então no próximo vídeo. Valeu e fui!